Salve, salve maloca do grau, aqui quem fala é David Stunt. Eu queria mandar um salve para Jurubeba do grau, Railson do grau, Berola, Marcos Reinaldo, Smoker do grau, Falqueira CG e Cadu. E eu queria também, galera, pedir opinião de vocês sobre se vocês querem vídeo só de grau ou quer que eu grave uns motovlog também. Aí deixa a opinião aí no comentário aí. Se vocês decidirem que quer vídeo de motovlog também, eu vou estar fazendo uns e postando no canal, valeu? É nóis, tamo junto. Aumenta o som, DJ. Salve, salve, maloca do grau. Mais um vídeo aí de dentro de tudo. Olha como é que tá hoje. Lotaram um novo local de treinamento de Feira de Santana. É comemoração aí. Não sei, cai da família Moto no Grau. E nós aqui marcando presença. Moto no Grau, Luiz Eugênio. É nóis. Aquele salve. Luan Mali. Não é? Comer na rabeta. Bicho, olha o suicídio aí de XRL. Tem BMW também, viu? LGKM. Essa porra. Tem que acabar a pista. Fala, liberado. Triscou, quase caiu, mas triscou. Olha o bruxo dos RL. É o bicho. Vai ralar? Bora, miserável. Ah, porra, vai parar mais não, vai explodir o motor da bichinha. Que escrama. Pegou a ladeira ali, já foi. A câmera nem vai mais lá, ó.
grau de um lado e grau de outro. Ah, porra! Só o foguete! O cara lá fazendo trecho lá no fundão lá, ó. Bate. Esse susto caiu uma onda, né? Ai, ai. A BM, ninguém vê. Tá, porra. Pé no tanque, ó, suicida. Some no corte, viu? Só os pilotos suicida. A porra da minha. Olha o foguetão. Isso aí, ó. Ele tá com o capacete da mulher hoje. Mocinha. Homem que suspende de quarta. Suicida de Broz. Me esbagaçou. Corta, miserável! Foi mesmo? 3.200 cortando. Aí, ó. Abrindo o Cristo. O moleque é louco, viu? Isso aí, galera. Encerrando mais um videozinho. Vamos fazer outro logo na sequência aí. Como eu disse antes, quem quiser que mande um salve aí, deixa o seu nome aí no comentário. E a cidade onde você mora, que a gente manda um salve, valeu? Eita, pô, é nóis!